Eu já quero saber o que você está aprendendo aí, porque eu fico na inveja da Paty com esses links, que ela pega todos os detalhes, ela aprende tudo. Já sei que ela virou dona de casa, de mão cheia, de cozinhar, de limpar, de organizar. Agora, de quebra, vai fazer, aprendeu a fazer o presente do papai dela, né, Paty? Com certeza, mano. Decoração é uma praia ainda que eu arrisco pouco, viu? Mas tenho certeza que hoje muita gente vai aprender dicas fáceis, que eu já dei uma olhada por aqui, viu? Porque o paizão merece, né? Ainda mais aquela filha dedicada, colocando a mão na massa, né? Aquele filho preparando para o presente, fica ainda mais especial, né, Raiza? Com certeza. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Manuela. Pois é, dá pra gente criar algumas coisas para os nossos pais, né? Com a nossa própria criatividade, colocando a mão na massa, então deixa o presente muito mais especial para ele. E assim, são coisas fáceis que dá para fazer em casa e bem acessíveis. A Raiza Guerra, olha só, ela é digital influencer, né, também, designer de interiores, dá várias dicas legais pra internet, aí pro pessoal, pro público de casa da internet. Agora, Raiza, tô vendo aqui que a gente já tem uma caixinha. Exato. O que é isso? O que a gente vai aprender hoje? É o seguinte, eu vou pegar essa caixa, é uma caixa de MDF comum. Você encontra ela facilmente, assim, em lojas até para festas e tudo mais. Eu coloquei esse puxador, que é um puxador de móveis comum, e eu vou transformar ela numa luminária. Aqui, então, só te interrompendo, como que você fixou esse puxador? Então, eu só fiz um furinho, encaixei ele e enrosquei. É bem simples, bem fácil, não tem problema. Qualquer um consegue. Ótimo. E aí eu peguei essa caixa e pensei, vou transformar numa caixa para um escritório, né? Para guardar as coisas, que ainda se torne uma luminária de mesa. 2 em 1. 2 em 1. Então, assim, para o pai, né, que tem um escritório, isso aqui, gente, é um ótimo presente, é uma ótima dica, que ainda também fica, além de ser prático, uma decoração muito bonita. Como que a gente vai fazer essa luminária? Porque a caixinha ela já vem pronta ali, ela já dá para guardar o que quiser, né? Exatamente. O que eu fiz? Primeiro eu fiz um furo aqui na lateral, né, com uma furadeira comum mesmo, para passar o fio. Depois, eu fiz um furo maior aqui com uma serra copo, que faz esse tipo de corte assim, sabe? É bem fácil também de fazer. Se você não tiver a ferramenta, você pode ir no marceneiro, pedir só para ele furar para você. Sim. É tranquilo. Tá, você pega o kit de luminária, que é normalmente o plug macho, com o interruptor, que a gente já conhece. Acha em ferragista, casa de material de construção. Exato. Sim. Você mesmo pode montar ou na loja você pode pedir para eles montarem para você. Mas o ideal, nesse caso, é pelo menos o soquete não ser montado só depois que passar o fio aqui pela lateral. Você passa o fio e monta aqui o soquete, que ele tem que ficar na parte de dentro, né? Montou o soquete, montou o fio da luminária, agora é só encaixar no buraco que a gente fez com a serra copo. Olha só, já é o tamanho certo ali do Exatamente. Soquete. Eu tô fazendo uma forcinha porque ele tá enroscando para ficar mais firme. Como eu enrosquei, mesmo assim com esse furo na lateral, ele abre e fecha tranquilamente. Então dá pra você guardar. Tem movimentos tranquilos. Aí agora a gente vai colocar as lâmpadas. Ótimo, vamos lá. E é uma lâmpada mais linda que a outra, né? Olha só, porque além de iluminar, fica charmoso também. Exatamente, exatamente. Isso aqui compõe a decoração. Essas duas lâmpadas, elas são de filamento, imitam filamento de carbono, mas são de LED. Então, elas não esquentam e economizam energia também. São muito bonitas. A gente tem duas opções, inclusive, por conta do preço, né, Raiza? Exatamente. Isso é importante, né? São preços diferentes aí. Sim. Essa daqui me custou em cerca de R$30. A menorzinha. Essa daqui já foi 60. Então, entendeu? Dá pra fazer um mais econômico e outro que se quiser caprichar, dá pra caprichar também. Exatamente. Então, eu vou colocar as duas pra vocês verem como que vai ficar. Olha só, o resultado final da nossa caixa aqui. Exatamente. Só enroscar. É só enroscar aqui no soquete. Com todo cuidado, né? Exatamente. E aí a gente vai ligar aqui. Olha só que linda que fica, Manu. Aqui o ambiente ele é claro, então a gente não tem como ver o resultado totalmente, né? Mas fica muito lindo. Sim, é uma luz amarela ali, dá um charme pro ambiente. Aqui dentro, se quiser colocar um presentinho a mais, uma camisa, pode também, Nossa, né? Fica uma ótima ideia, inclusive, Patrícia. Pra dar de presente, que no escritório ele coloca papel, o que precisar. Mas aí, na hora do presente, você coloca um chocolate, uma camisa, fica ótimo. Ótimo. E essa caixinha, ela tava contando, Manu, pode trocar a lâmpada pra gente ver aí, Raiza? Uhum. Que ela comprou em Campinas. Então, casa de festa, qualquer lugar de decoração, ali você encontra essa caixinha fácil também. Depois é só adaptar pra luminária. Oi, pode falar. Inclusive, tem umas caixas, eu quero até saber dela, porque assim, às vezes a pessoa não quer comprar de madeira, acha cara, enfim. Ou quer comprar aquela do material que parece um papel, uma cartolina, mas é um mais duro. Pode ser também, né? Que dá, acho que ela segura também a lâmpada. Ela segura, exatamente. Se ela for aquela de um papelão bem duro, também dá. Funciona da mesma forma, é só enroscar bem o soquete. Para o soquete ficar mais firme, às vezes você pode colocar uma cola, Manuela, para poder firmar, sabe? Tá. Então, também dá da mesma forma. Mas esse tipo de caixa de MDF, normalmente é bem baratinha. Ah, costuma ser uns R$15, mais ou menos. E esse tipo de papel não tem perigo de esquentar também não, com a lâmpada? Não. Porque é uma lâmpada que não esquenta. Exatamente. Para essa caixa de papel, no caso, Manuela, tem que ser, então, uma lâmpada realmente de LED, como essas que eu falei, porque aí não esquenta e não esquenta o papel. Adorei. Olha só, essa que charme também, essa é menorzinha, mais barata, cerca ali de R$30. Olha que linda que ela fica. Agora a gente tem uma outra dica, né, Raiza? Temos mais uma dica. A gente vai deixar a luminária aqui de lado um minutinho. Exatamente. Porque tem um quadro aqui que eu já tinha visto, inclusive, ali nas redes sociais da Raiza, que eu amei. Sim. E a gente vai ensinar esse quadro agora, né, Raiza? Exato. Como que é? Então, se você olhar esse quadro, você acha, nossa, é só uma pintura do céu. Só que quando você entrega pra pessoa e a pessoa liga, dá pra ver que tem uma foto. Na verdade, aqui tá meio claro, eu não sei se vocês vão conseguir enxergar bem. Então, eu vou mostrar pra vocês como fazer isso, tá? Transformar uma foto que você tenha com a pessoa, no caso com seu pai, nesse quadro de iluminação, assim, que se torna umas estrelas, sabe? Olha só, vamos pro passo a passo, então. A gente já tem um quadrinho aqui do lado, né? Exatamente. Como que a gente vai fazer, Raiza? Então, primeiro, esse quadro aqui é uma tela de pintura comum, que você encontra baratinho, R$4, em papelarias também. Você pega essa tela e pinta de preto, no caso, né? Pra dar um qualquer tinta, que tipo de tinta que a gente usa? Pode ser tanto tinta acrílica como tinta guache, mas eu indico mais a tinta acrílica. E também ela não é cara. Você também não usa muito. Bacana. Né? E depois? Tá, depois que você pintou a tela, eu vou até mostrar que eu já pintei pra facilitar. Vai ficar assim, toda preta, lisinha. O próximo passo é você pegar a foto com seu pai. Inclusive o seu Tadeu tá aqui, né? Meu pai, Tadeu. Você vai pegar a foto que você quer da pessoa, pegar um papel vegetal e colocar, coloque em cima com um lápis, você pega só os principais riscos da foto. Eu mesma não sei desenhar, então eu só fiz o contorno. Pra lembrar que somos nós dois na foto. Tá. Pra eternizar essa foto também num quadro. Exatamente. Ótimo. Então é algo bem simples que qualquer pessoa que também não saiba desenhar, pintar, consegue. Passei aqui, né, pro papel vegetal. Coloco o papel vegetal em cima do quadro. E com uma agulha grossa, eu vou fazendo pontinhos. Eu vou fazendo pontinhos, marcando, fazendo o desenho. Um pontinho perto do outro. É agulha de crochê. Eu vou mostrar agora pra vocês. Eu fiz aqui na foto já. Eu já fiz aqui na foto. Ótimo. Inclusive, a gente tem um vídeo ali mostrando passo a passo também na internet. Olha só que bacana. E é importante fixar também aqui pra não sair do rumo, né? Exatamente, porque um adesivo ali. É, porque se você começar e você muda, então vai ficar, vai ficar meio torto a imagem depois no final. Aqui pra personalizar, ele escreveu também pai e um coraçãozinho. Exatamente. Né? A gente vai fazer esses furinhos agora. Pode fazer, Raiza, pra gente ver? Só um minutinho. Ó, você vai furando com uma agulha grossa, um pertinho do outro. Um pertinho do outro, não muito perto, para não rasgar também ali, né? Exato, tomando esse cuidado. Exatamente. Mas, no final, a gente vai ver escrito pai, que eu vou mostrar para vocês. E aí, vai fazendo o furinho. É muito simples, gente, muito facinho. E igual a gente estava falando, Manu, eu acho que a gente presentear, todo pai vai ficar muito feliz, né? Mas quando você coloca a mão na massa, dedica seu tempo também para tornar esse presente toque especial. Ainda mais especial, né? Tem todo esse carinho. Agora, furou, Raiza, o que que a gente precisa fazer? Pra agora, concluir? Terminamos de furar aqui, aí agora a gente pode tirar já, né? Não precisamos mais do desenho. Já tá tudo furadinho. Eu acho que vocês não vão conseguir ver, mas olha, Paty, já dá pra ver o desenho. Tá tudo furadinho. É. E aí a gente vai fazer essa sensação de estrelas no céu. Para isso, a gente pega uma tinta branca, pode ser acrílica ou tinta guache. Ótimo. E aí, escovinha. Uma escovinha. Pega um palitinho e vai passando. Um palitinho de picolé, parece, exatamente. Né? E olha só o efeito que já dá. É. Prontinho. Depois você pega aqui a caixinha de luz, que esse aqui é um cordão de fada. Você também encontra, assim, isso aqui me custou R$7. Olha. E você usa tanto fita dupla face e fita crepe pra colocar aqui atrás. Feito isso, então, vai ter a luz ali ao fundo. Exato. E olha só o resultado, é só fixar. Levanta pra gente ver. Eu vou levantar esse aqui. É. Adorei. Mano, muito simples pra poder fazer esse trabalho todo maravilhoso. Tenho certeza que muita gente vai presentear o pai aqui com essa surpresa linda. Raiza, muito obrigada mais uma vez pelas dicas, tá bom? Deixa eu aproveitar e mandar um abraço pro meu pai que tá lá em Minas, seu Marcos. Parabéns, feliz dia dos pais. Parabéns pro seu Tadeu também, né, Raiza? Exatamente. Obrigada, um beijo, pai. Feliz dia dos pais. Deixa eu mandar um beijo pro meu pai também, pro meu marido, que é um paizão. Esse foi o nosso quadro Dicas de Casa de hoje.